problemas. Todos nós temos problemas. Quem nunca abriu a porta e deu de cara com problemas? Todos nós. Problemas. Na mantinha problema. A sua lepra era problema. Passo o dia inteiro com a roupa, mas quando chega em casa tira a farda e vê o problema. A lepra. Mas tem um segredo. E o que tu vai fazer quando o problema aparecer? Parar ou enfrentar é sua escolha. Uou, é sua escolha. Escolha decidir fazer o que Deus mandou. Logo quando amanhecer, o sol vai aparecer. Vais levantar, vestir a farda. Vai pra guerra. Tá doendo, eu sei que está. Tá leproso, eu sei que está. Sem saúde, eu sei que está. Põe a farda, vai pra guerra. Sem dinheiro, eu sei que está. Desempregado, eu sei que está. Quando um problema aparecer, parar ou enfrentar é sua escolha. Oh meu Deus, é sua escolha. Ah, escolha decidir fazer o que Deus mandou. O sol vai aparecer, vais levantar, vestir a farda. Vai pra guerra. Tá doendo, eu sei que está. Tá leproso, eu sei que está. Sem saúde, eu sei que está. Põe a farda, vai pra guerra. Essa mentira não vai te parar, não vai. A fofoqueira não vai te parar. Põe a farda e vai pra guerra. Essa macumba não vai te parar. A invejosa não vai te parar. A bomba gira no teu casamento, não vai tocar. Põe a farda e vai pra guerra. Esse gigante tu vai derrubar. Esse leão tu vai enfrentar. O mar vermelho tu vai atravessar. Põe a farda e vai pra guerra. Acredita, Deus contigo está. Esse problema não vai te matar. Meu Deus te conhece e vai te ajudar.